baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente, como se estivessem se libertando das correntes. Pra onde você vai, Ed? Não vai ficar com a gente! Desculpe, mas tenho uma coisa pra fazer. Você vai pegar aquele malvado que matou o seu papai? Eu volto logo. Continuem com o treinamento. Eddie! Onde está o Eddie? Ele foi embora. Ele foi bater nos caras malvados. Quando é que ele foi? Agora mesmo. Obrigada. Baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente.